aqui hoje para mais uma aula de musicalização. Então se prepare que nós já vamos começar. Vamos lá? Bom pessoal, então agora nós vamos fazer um aquecimento aqui corporal para a gente começar a fazer a nossa aula de música coral. Então ó, vamos alongar. Ó, pegou esse braço, colocou do lado aqui, segura com o outro, isso, segura, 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 segura e solta. O outro lado, vamos lá, braço à frente, peguei o outro, segura, segura, segura e solta. Muito bem, vamos lá, de novo repetindo, segurou, segurou, segurou e soltou. Para o outro lado, segurou, segurou, vamos lá, segurou, segurou, segurou e soltou. Muito bom, relaxa, treme, relique, isso aí, muito bom. Vamos fazer o vocalize? Legal. Agora que nosso corpinho já está todo preparado para o canto, vamos ao ponto principal, que é o canto. Nosso exercício de hoje vai exigir muita articulação da nossa boquinha. Por quê? Nós vamos precisar fazer bastante exercício com a nossa língua. A frase que nós vamos cantar é assim: cri, cri, cris, cra, cra, cras, cro, cro, cros. Para os meninos, eu acho que vai ser muito fácil. É só lembrar de quando a gente é pequenininho e imita o som do carrinho. A gente faz esse barulhinho com os nossos lábios. Nós vamos ter que fazer esse mesmo barulhinho com a nossa língua. Então, quando a gente fizer cri, é aquele barulhinho do carrinho. Mas nós meninas também um dia já brincamos de carrinho, então a gente também consegue. Vamos lá? Um, dois, três. Cri, cri, cri. Olá pessoal, então agora nós vamos aprender uma música nova que se chama Ai Doutor. Quem nunca, né, fingiu aquela dorzinha só para não ter que ir para a escola? Então nós vamos cantar essa música, hein? E a letra é a seguinte: ai, ai, ai doutor, eu tive febre, tô sentindo uma tremenda dor. Dói a barriga, dói a cabeça. Eu vou contar mais uma antes que me esqueça. A minha mãe não me deixou brincar de bola, agora me obriga com essa dor ir para a escola. E depois continua, ó. Contar para ela que isso é grave e que ela pode até trancar meu quarto à chave. Mas o remédio quer um gostoso, daqueles que você receita ao mentiroso. Vamos cantar? Oh,
diversão com a música do doutor, só nos resta agora dizer tchau. Tchau!